Fala aí, galera, beleza? Tudo de volta com mais um vídeo pra vocês. Galera, hoje eu tô aqui no primeiro dia da BGS, que no caso é na sexta-feira que eu tô aqui, beleza? Eu tô no stand da PlayStation aqui, tá só eu e o Spark aqui por enquanto. A gente perdeu da galera, olha só isso aqui, mano. Cara, é muito incrível isso aqui, na moral. Tá rolando ali um campeonato, não sei. Olha o stand da Twitch aqui. Valeu, João. Valeu.